Estou captando sinais de calor na estrutura à frente. Mexa-me! De joelhos, agora! Eles não são rebeldes, são fazendeiros. Olhe para eles. Pergunte o que estão fazendo aqui. Mitkeres de Kit. Se escondendo, senhor. Vizinhos foram atacados ontem à noite. Ele ouviu gritos, tiros, parou ao nascer do sol. Diz que algo nos campos matou o filho dele. Algo? Comandante, estou captando sinais de calor na estrutura diretamente a leste da sua posição. Câmbio. É entendido. Leve-os de volta para dentro. Osmonton Beffley. Gering. Equipe Noble, acelerar a marcha. Está vendo? Câmbio. Temos baixas militares. Dois dos soldados desaparecidos. Movimento. Atenção aos seus sensores de movimento. O que foi aquilo? John, está vendo algo? Negativo. Sem leitura térmica. Jeff, veja o movimento. Fora da sua estrutura. Noble 2, bata para o aéreo. Ah, não tem outro. Contato! Contato! Spartans, ajudem! Aqui vamos nós. Estão indo para o porão. Desçam para o andar inferior. Busque isso na proximidade. Estou vendo. Atirando! Lan-X, alerta, Charlie 1. Alvos avistados. Recebendo disparo. Fogo amigo. Mate-os! Fique abaixado! Vende a PTB! Viva isso! Acertei aqui! Verifique seu alvo! Continue entrando em combate, Spartan! Líder novo, nós vivemos com baixa calibre. Atirando! Falcon a caminho para ajudar. Vamos no jogo, rapaz! Transporte Cobra chegando. Liberado! Líder novo, nós temos que fumar caminho!
Falcon a caminho para ajudar. Zona de tiro livre. Jack, temos que avisar a Roland. Preciso de você no posto de retransmissão, agora. Jack, estou captando mais atividade ao leste. É entendido, John. Estamos em 5, 6, vai de batedor. Mandando sul próximo. Prejuízo extremo. E comandante, vejam mais atividade inimiga a nordeste. Seis e eu daremos apoio no solo. Nos encontramos no posto avançado. Ao trabalho, vai, vai, vai! Chefe, captamos o sinal de perigo.
Mayday, 3 Charles 3. Alguém ouvindo? Fomos atacados por forças Covenant. Os Covenant estão em reach. Repito, os Covenant estão em reach. Os soldados? Vamos nessa, 6. Precisamos encontrar a fonte daquele sinal de perigo. Com todo o respeito, mas não temos coisas mais importantes a fazer do que juntar os desgarrados. Double 3, localizamos um esquadrão. Requisite evacuação imediata nas minhas coordenadas. Entendido, comandante. Chamando novamente o Falcon Charlie 2. Fique na posição de evacuação. É isso aí. Líder Novo, saiba que estou vendo naves de desembarque Covenant. Transporte de evacuação, mantenha a distância. E 6, mantenha a posição. Abra uma área...